Aí. Vai andando devagar. Tá quase chegando, né, pai? Aqui, Ruth, ó. Cortar direto e sai lá, olha um leão passando aqui, ó. E eu ando devagar. Eu tô aqui, ó. Meu pé, pai. Ô, pai, deixa eu parar. Que é isso, né? Oh, maravilha! Vê se você coloca a câmera de frente aí. Desvira aqui, ó. Muda, eu acho que não muda, não, né? Calma. Não. Olha só, gente, que lugar bonito. Filme o mato aí, Ruth. Vamos fazer a ginástica, gente. Aqui a gente foi passar. Nossa, papai, né? Eu não Eu falei com o menino que essa borrachinha tava chegando no ferro. Nossa. Presta muita freia. Esse freio não tá traiando, não. Esse fez alguma coisa nisso. Esse freio não tá traiando, não. Uma coisa. Espera aí, Steca, eu vou. Para aí. Já sei que não é negócio. Esse aí dá, tá rindo da freia, não. Quer cisar, quer cisar. Olha pra cá, Esté. Dá um sorriso, Esté. Esté. Vai do meio desse lado, Zac. Dá um sorriso, Esté. Vai pra cá. Zac, bota o joinha aí. Não apertou muito. Só o ouro, fala. Só o ouro. Aí, monta. Deixa eu estar aí agora. Tá bom, né, pai? Nossa.